Aqui até talvez passa bem, aqui podia passar bem, tá? Aqui tá tudo bem, essa aqui não ficou legal. Mas olha, além disso, Adri, tu tá aí ou não? Além disso, olha só o que eu posso vir fazer. Deixa eu clicar aqui. Ó, eu posso pegar e dar movimento para ela. Tá? Ó, eu posso vir aqui, ele pode criar de 5 a 10 segundos de movimento. Tá muito mal essa declaração que eu fiz aqui, ó. Ele criou cenas e tudo, mas ela devia tá numa cerca, mas tudo bem. Né? Ó, essa aqui também, ó. Não ficou muito bom aí, porque ele tentou dar um meio jeito. Mas eu podia ter usado meio corpo só dela, com as cenas de trás. Mas igual, vamos animar isso aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Eu venho aqui e dou animação. Então o que vai acontecer? Ó, ele está gerando animação aqui. O que ele fez agora? Ele pegou esse avatar e deu movimento. Ó, eu posso tentar ver se tem aqui... Algum desses aqui foi ou não? Aí, foto. Não tem nada aqui rolando de coisa aqui. Mas eu volta e meia coloco a animação. Às vezes a animação não fica muito repetitivo. Tá? Mas olha só, o que importa mesmo? Importa que eu peguei as fotos originais dela aqui e a partir disso eu treinei, certo? E agora todas as fotos que eu crio são elas. Né? Até essa cena aqui, ó. Daí as que ele gera aqui, ó, não foi legal, tu deleta e vai criando até sair legal. Tá? Mas eu teria que revisar esse meu prompt aí, foi muito violento aqui, ó. Eu teria que olhar o que ele criou, porque eu fui lá, gerei e pronto, né? O som tá muito baixo? Não pode, né? Hein, galera? Tá baixo o som? Me dá um toque aí. Ô, José, eu acho que é um problema ali contigo. Alguém tá lá no... Bom, ó, terminou aqui o vídeo, tá? Vamos ver como é que ele ficou. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Tá. Ó, ele manteve o resto tudo normal, ó, só ela que... Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Outra coisa, eu posso dar efeitos de som, também, baseado no que está aqui. Não gostei do motion, eu crio de novo. Lembra, isso aqui é uma coisa nova que eu acho que ainda é pré-histórica. Tá legal? Beleza, pessoal? Tá? Então é o seguinte, qual foi a mensagem aqui para vocês? A gente